pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Maikson, eu estou aqui para apresentar para vocês o meu novo canal, o meu novo projeto de aulas online de teclado, tá? Para iniciantes, para você que quer aprender a tocar, quer desenvolver suas técnicas como iniciante, aqui é um lugar para você perguntar um pouco sobre a minha história, a minha trajetória, como eu aprendi, como eu desenvolvi minhas técnicas, para o seu conhecimento, para o meu conhecimento. Isso vai ser muito essencial, tá? Então, hoje eu só vou contar um pouco do que eu já passei, como eu aprendi, como eu acabei de dizer. E a partir do próximo videoaula, eu vou estar ensinando para você todos os conceitos musicais no teclado, tá? Então, vamos lá. Determinada banda que tinha 8 participantes, tá? Tinha percussão, tinha teclado, tinha vocal, tinha back vocal, ainda tinha uma guitarra, tinha baixo. Então nós já fizemos muitas festas aqui em Janmária, na minha região, muitos carnavais, já fizemos muitas pessoas dançarem. Então, onde eu desenvolvi as minhas técnicas, a partir daí, onde eu aprendi a tocar percussão, com coordenação motora, que é muito importante para quem está querendo aprender a tocar teclado, tá? Então vamos lá. Seguindo aí, eu passei a banda, teve um fim, né? Interrompemos a carreira da banda, por motivos pessoais, cada um lá. E aí decidi correr atrás do meu objetivo, do meu sonho, que era viver de música. Então tive que aprender a tocar alguma outra coisa. Passei a pegar um violão, mas não gostei muito, não desenvolvi o bastante para tocar na noite. E decidi, como eu tinha um teclado em casa parado, decidi pegar esse teclado para poder aprender. E aí fui, sentei, estudei um pouco, parte de teoria musical, que não é fácil, a teoria é muito ampla, muito complexa também de se entender. Mas hoje eu estou aqui para tirar essas dúvidas que vocês têm. A incapacidade que a pessoa chega e fala que você não é capaz, você sim é capaz. Basta e aí eu querer. Fui estudando tal, e descobri que o teclado é um instrumento versátil. Um instrumento que hoje você pode tocar sozinho, amanhã você pode estar com 10 músicos. Né? Hoje se você com um teclado só, você consegue tocar um show inteiro, dependendo do seu teclado. Correto? Então vamos lá. Seguindo isso aí, desenvolvi as minhas técnicas, fui aprendendo o que é um dó, o que é um ré, um mi bemol. Então fui percebendo que eu precisava estudar um pouco mais. E fui estudando, sabendo qual era a nota, onde eu poderia usar algumas técnicas, onde eu escutava alguns tecladistas já na banda na época. Isso há uns 6 anos atrás. Eu fui estudar mesmo o que eram algumas técnicas para aperfeiçoamento do instrumento, né? Porque o teclado, você pode aplicar qualquer técnica, principalmente técnica de jazz, de forró, você pode aplicar várias performances no teclado, tá? Então vamos lá. Então pessoal, não se assustem, você que nunca pegou um teclado, você, isso aqui é tranquilo, super tranquilo. Vamos lá. Iniciando aqui uma escala de dó normal, seria um dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Escala de dó encerra aqui no si. A partir daqui, nós costumamos chamar de oitava, onde nós temos o dó central. Nós dividimos o teclado em oitavas. Todas essas notas que eu acabei de tocar é um dó. Você só vai estranhar pelo fato de ser mais grave e mais aguda. Tá?